O papo de impacto de hoje é com representante do transporte alternativo de Vitória da Conquista, Paulo Sérgio Teles, não é isso? Que é o representante da categoria do transporte alternativo de Vitória da Conquista. Houve todo uma celeuma que ESA iria legalizar, começou edital, depois não teve edital, teve greve de vocês, Paulo, aí na cidade, botando fogo em pneus, fazendo protesto, né? Porque não conseguiu legalizar. Seria todas as vans, depois só botou 80 vans. O que que vocês reivindicam mesmo para ser legalizado? E tem uma ameaça aí de que a polícia poderá entrar, acho que não entrou até agora, já teve reunião em Salvador e tudo, polícia militar, o prefeito, não entrou até agora, porque você sabe, o momento é político, mas a qualquer momento vocês podem estar sendo surpreendidos com a polícia apreendendo as vans de vocês pela ilegalidade no transporte público da cidade. Fala pra gente o que está acontecendo, relata tudo aí. Paulo Sérgio aí com vocês. Então, só salientando que boa tarde, ouvintes, né, da Impacto, né? Então, só tem uma questão diferenciada, que eu represento a cooperativa. É a Cooperativa de Transporte Alternativo de Passageiros e Turismo, Expresso Vitória da Conquista. A questão dos pneus foi uma outra cooperativa, uma outra associação, né, que teve esse envolvimento. Na questão do transporte público, a questão licitação, como nós sabemos, houve realmente uma boa vontade do prefeito em fazê-lo, foi lançado o edital, mas, no entanto, eu acho que, não sei qual foram as questões, mas houve um embargo, através do Ministério Público, né, que houve um embargo, embargou o processo licitatório, que ele foi abreviado por tempo indeterminado, mas realmente quem embargou foi o Ministério Público, né? E qual o que, que vocês querem realmente? Qual é a solicitação dos vanzeiros de Vitória da Conquista? Oh, eu acredito que é trabalhar com todo, né? Eu não falo pela outra associação, mas da COTAPTEV, que nós, inclusive, já praticamos um transporte rural, né? O nosso objetivo maior seria a legalização, a legalidade, né? Mas através quantos? De um processo licitatório ou coisa parecida. Mas quantos legalizados? Estão dizendo aí que existem mais de 1000 vans já na cidade, é verdade? Eu creio que essa demanda não chega tanto, né? Tem um número realmente muito grande de vans rodando na cidade, né? A nossa cooperativa hoje opera com 25 carros, né? Mas fazemos ali, inclusive, em essa situação de caráter emergencial da cidade, nós estamos servindo o Santa Marta, né? Em breve o Cedo, Goiabeira, mas já temos a Estiva, Crescêncio e São Bernardo, né? Estamos atuando nessa localidade, eu creio que atendendo às demandas, se o senhor observar nas rádios aí, acabou as reclamações relativas ao transporte na comunidade de Santa Marta, Canaã, Estiva, né? Acabaram essas queixas, né? Mas, por exemplo, Paulo, eu sei, vocês das vans, certo? Consegue transportar uma pessoa que tem a deficiência física? Vocês conseguem dar realmente um transporte seguro para aquelas pessoas que usam o cartão, que tem o cartão do transporte coletivo, aquele convênio? Como é que vocês fazem para servir essa comunidade, como realmente o transporte público licitado serve? Veja bem, nós estamos lá no mercado praticamente informal, né? Nós não temos uma legalidade, né? Mas a nossa cooperativa já pratica a meia passagem de estudante, né? Idoso, são dois por van, no micro-ônibus vem 8, 9 do idoso lá na Santa Marta, você pode pesquisar, procurar saber na Santa Marta, nós conduzimos, nós transportamos idosos, né? Transportamos estudante através da meia passagem, mas já estamos aqui, a nossa próxima aquisição deve estar chegando nos próximos 15 dias, um micro-ônibus com acessibilidade para servir essas demandas do Cedro, da Santa Marta, Goiabeira, já está a caminho, já foi aprovado pelo banco, eu creio que em 15 dias deve estar chegando esse novo tipo de veículo. Agora, veja bem, nós poderíamos estar fazendo até investimento nessa área, né, de com acessibilidade, mas não podemos fazê-lo porque não temos ainda uma coisa efetiva. Nós não temos uma autorização do município, do poder público, para atuar, entendeu? A verdade é essa. Mas a partir do momento que houver um processo licitatório ou um acordo entre as empresas, nós temos sim as condições de colocar veículos novos, nós temos profissionais, inclusive, que você faz uma visita na nossa cooperativa, qualificado, curso de condução de passageiro, tacógrafo, o que você imaginar, a nossa cooperativa tem. Temos profissionais altamente qualificados. Você tem uma ideia, eu tenho 39 envelopes fechados que seriam utilizados no processo licitatório e eu acredito que dessa demanda aí, pelo menos 30 certamente
fariam parte do sistema caso ele fosse efetivado, não houvesse o embargo do Ministério Público. Com relação aos cartões, é aquela questão. O cartão é um produto do transporte regular, né? Inclusive, o presidente de associação é o proprietário da Cidade Verde, né? O seu Sérgio, que a gente tem muito respeito por ele. Então, é assim. Eu acredito que se no futuro houver realmente, se caminharem junto transporte alternativo e transporte regular, houver uma parceria, até porque, se você bem observar, a linha Santa Marta, andando com micro-ônibus, nós colocamos o micro-ônibus, o van não tem condições, mas micro-ônibus é o ideal para ali, para Santa Marta. O ônibus ali, realmente, meu querido, é prejuízo na certa, porque a estrada não colabora muito bem, né? O fluxo de passageiro é pouco, realmente é uma demanda muito curta para o ônibus atual. Eu digo que Santa Marta, Goiabeira, Cedro, né? Eu queria até fazer um apelo aí ao poder público, né? Que nos deixasse, né, atuar nessa área, nos desse uma permissão, um alvará, ou licitasse, que nós temos plenas condições de participar de qualquer processo licitatório em Vitória da Conquista. Muito bem, está aí o pedido do representante do transporte alternativo, que hoje ainda está clandestino, certo, na cidade. E te garanto, Paulo, que a maior pedida hoje do Conquistense é o transporte público. É a maior reivindicação, segundo o Instituto Ticlionais de Pesquisa, na última sondagem, agora no dia 1º, 2 e 3 de setembro. Fique na paz das crianças. E tá aí, prefeito, tá aí, vice-prefeita. Trabalhar em nome do povo aí. Um abraço. Papo de impacto com o Paulo. Essa troca de ideia impactante.